O que importa é nós estar feliz, o que importa é tu estar com a mulher que vai te somar, que vai te levantar. Com certeza. Ela pode ser branca, amarela, careca, gorda, se foda. O bagulho é ela te levantar, mano. Ela não pode te botar pra baixo, tá ligado? Que, mano, quer me julgar, mano, quer questionar? O dia que eu fizer uma porra de uma merda, o dia que eu errar, tá, me aponta o dedo. Pode até me apontar o dedo, mas enquanto eu estiver seguindo meu coração, não me aponta o dedo não, parceiro. Tá ligado? Se eu estiver seguindo minha